E aí, galera? Hoje eu vou estar fazendo mais um vídeo de RoboCraft. E hoje eu vou estar explorando esse jogo. Eu não baixei hoje, mas eu já joguei umas vezes. Sei lá. Eu já joguei umas vezes. Então eu já sei como é que joga mais ou menos. Então vamos embora. Eu não modifiquei meu robô, tá tudo nos iniciais. Tá? Se a internet colaborasse, eu agradecia, né? Mas gravamos o que tem. Ou não. Gente, se vocês quiserem vídeo de facecam, deixem nos comentários. Eu não sei se é melhor ou pior. Vocês escolhem. Vocês não devem estar escutando som porque eu acho que eu tirei. Ó, esse robôzinho que eu tô fazendo é que ó, os iniciais é esses. Esse aqui é uma bosta. Esse aqui é bom. Esse aqui é bom. Esse aqui é o melhor. O que é esse aqui? Vamos dar uma jogadinha aqui de leves. O espaço do robô que voa, o espaço faz ele subir. E o shift faz ele descer. Se eu não me engano. E a internet faz ele bugar. Você sabe o que é isso? Não sei. Eu não quero descobrir hoje. Vocês não podem ver isso. Pra ver, pescador, tu braga meu e-mail. Aqui estão os outros carinhas. Agora começou. Começou? Ah, tá funcionando. Esse robô é ruim porque não vai muito alto. Só se for aqui. Aí sobe. Aí fora isso. Ó. Meu mouse bugou, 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 bugou. Morri! Como assim? Eu achei o que voou muito bugado. Deixa eu fugir aqui só de. Nossa, está me cobrando. Ele comprar um mouse. Como assim? Vamos, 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 vamos. Foge, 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 foge. Uma coisa que eu achei muito interessante é. Você tá vendo os números do lado inferior esquerdo? Quando a cronometragem acaba, você recupera a vida. Tá, mas vamos que interessa. Vamos.
Amém. Ô, gente, escolhe jogos para eu jogar, que eu vou em busca desse. Mas jogo pesado não, viu, gente? Por exemplo, Ark. Esse jogo meu PC roda não. Calma, gente. Calma. Ah. Ô, gente, esse trem tá muito ruim. Eu não sei o que que eu faço. Eu vou sair.